4h42, boa tarde a todos. Um ataque cibernético parou completamente o funcionamento do Tribunal Regional Federal da Terceira Região, que é o maior do país e atende os estados de São Paulo e Mato Grosso do Sul. Nesta nota oficial, o tribunal informa que o ataque cibernético tornou indisponíveis todos os seus serviços, sem que houvesse comprometimento dos dados armazenados. A nota diz que o tipo de ataque foi identificado e está trabalhando na restauração progressiva da infraestrutura tecnológica do tribunal e que não há previsão de volta nos serviços. O atendimento ao público está suspenso. Também estão suspensos os prazos para processos físicos e eletrônicos e estão prorrogados os prazos para todos os processos. Nós estamos acompanhando os acontecimentos e as notícias do dia você vai ter no SP2, logo depois de Além da Ilusão. Até já! Cinco horas e 26 minutos. Não está fácil a vida dos compradores das escolas de samba. Os desfiles nos sambódromos estão chegando. Tem peça que sumiu do mercado, tem peça que está custando os olhos da cara. A repórter Patrícia Falkowski acompanhou uma compradora da Acadêmicos do Tatuapé. Olha só o que aconteceu. Tem o tecido, tem a lantejoula, os galões, o espelho. E olha que a Rosângela nem conseguiu comprar tudo o que precisava. No último carnaval, ela gastou aí, num carrinho parecido com esse, uns 500 e poucos reais. Agora, vamos ver o que ela vai achar. Deu 1.122. Nossa, eu achei que ia dar uns 500 e pouco. Vocês viram? Subiu de 500 para 1.100. Não é fácil, não. Tem que bater perna, tem que discutir preço, tudo para comprar o necessário para fazer um bonito desfile. E a gente conta os detalhes no SP2, logo depois de Além da Ilusão. Até já. 6h14, logo mais no SP2, nós vamos falar da preocupação das autoridades da área de saúde com os índices de vacinação das crianças que caíram. A Secretaria Estadual da Saúde informa que negocia com prefeituras um plano para ampliar a vacinação dos mais pequenos. Por exemplo, no caso da tríplice viral que protege contra o sarampo, rubéola, cachumba, a imunização caiu de quase 98% para 74%. A Malu Maza tem as informações. Quem já trabalhou em programas de vacinação disse que isso não está acontecendo por um motivo só. A pandemia, por exemplo, é apenas um dos fatores. Muita gente deixou de usar os serviços de saúde com receio de pegar Covid e acabou atrasando a carteirinha de vacinação dos filhos. Mas há também outros problemas, como a desinformação. Os detalhes no SP2, depois de Além da Ilusão. A polícia investiga a agressão a um carnavalesco dentro do barracão da Gaviões da Fiel. A suspeita é que ele tenha estuprado uma mulher. Ataque hacker ao Tribunal Regional Federal. Todos os prazos, serviços e atendimentos foram suspensos. A redução da frota de ônibus da capital. A cidade perdeu 2 mil veículos. O risco da volta de doenças que já estavam erradicadas no estado. O SP2 é daqui a pouquinho, depois de Além da Ilusão. Até já.